En mi corazón hay historias de mi vida y no pasa ningún día que no esconda las heridas. Poco a poco he intentado olvidarlo, he tratado y no he logrado, pero sigo esperando el amor. Y de pronto tú apareces, enredándote en mi mente. ¿Será realidad o quizá una ilusión? Corazón apasionado que revive entre tus brazos, con tus besos, tus caricias, tu amor y tu sonrisa. Corazón apasionado que me guía cada día, que contiene el latido, el amor y mi destino. Oh, oh, oh. Tú supiste conquistarlo y yo siempre seré toda para ti. Ou seu pai me mata ou eu acabo com ele. Não, Armando. Devemos agir com muito cuidado. Bem, é isso exatamente o que eu vou fazer. Agora mesmo vou falar com os peões para que tenham cuidado, porque todos devemos ficar em alerta. E se possível com armas, porque nunca se sabe o que esses desgraçados podem aprontar. O Alejandro e esse Bruno. Então a Teresa está suspeitando que a gente mandou o filho para o cemitério. Isso mesmo. Ela foi bem clara, ela suspeita que não foi um acidente. Agora você não vai fazer nada, porque a polícia está na nossa cola. Calma, mas o Armando Marcano não tem nada a ver com a Teresa. Isso é pessoal. Ele veio me desafiar e me deu uma surra na frente de todos. Portanto, ele mesmo achou um motivo para morrer. E o que você vai fazer? E ainda me pergunta? Vou ter que agir de uma vez para terminar com isso. Que bom que você veio, Virginia. Eu preciso falar com você, Patrícia. Eu preciso falar de algumas coisas. Certo. Eu também tenho algumas coisas para te contar. Virginia, eu acho que se você voltar para casa, a vovó não vai te expulsar. Ai, volta logo para casa, vai. Eu não sei o que fazer. Agora eu preciso ir para resolver a questão do meu nome. O papai vai me reconhecer. Tudo bem, mas... Ai, Virginia, não sei. Eu acho que isso a vovó não vai perdoar. Ela odeia ele. Olha, eu não me importo com mais nada. A vovó não pode continuar impondo condições. Não. Então isso quer dizer que não vai voltar? Por isso eu tô aqui. Onde está a vovó? Ela se trancou no quarto. Imagina que a Marielinha trouxe o Davi. Ele quis levá-la ao hospital para conhecer o bebê. Você pode imaginar como ela ficou? Ela se trancou no quarto e deve estar chorando, mas ela não dá o braço a torcer. O que está fazendo? Se preparando para sua próxima vítima? Não te interessa. É problema meu. Não me meto nos seus assuntos. Não, você não assume. É bem diferente. Mas você está em todas, deslizando que nem uma sombra. Mas o que é com você, Teresa? Hã? Qual é a broca? Soube que anda falando por aí coisas esquisitas sobre a morte do seu filho Johnny. Acha que é esquisito que eu falei o que aconteceu com o meu filho? Esquisito mesmo foi o que você fez. Você está insinuando o quê? Você me conhece. Não tenho que ficar dando explicações. Não sou nenhuma tonta, Bruno. Eu sei o que aconteceu com o Johnny. E toma muito cuidado com o que vai fazer. Porque se aprontar comigo, eu acabo com você. Olha, Teresa. Eu vou te dar um tempinho para você pensar e se acalmar. Porque eu tenho que resolver um assunto pendente. Mas quando eu voltar, a gente vai conversar. Patrícia, eu acabei de ver o Ricardo e eu pensei na condição que a vovó exigiu e... Não, não, eu não posso. A gente vai continuar se vendo. Está decidido. E eu tô convencida de que o Ricardo é minha vida e que nada está acima disso. E eu tô disposta a tudo. O que for. Mas sempre o Ricardo vai estar acima de tudo.
Tá, mas então como você vai acertar as coisas com o Ricardo? Ele não pode falar de divórcio agora com a Sônia. Isso iria destruí-la. Essa é a situação. Então o que você vai fazer? Vamos continuar nos vendo. Aconteça o que acontecer. O tempo é que vai dizer. Vamos ver como tudo isso se resolve. Mas não podemos continuar com essa tortura. Não dá, Patrícia. Por que está tão feliz? Olha, compadre, tudo que eu posso dizer é que aquele assunto já está resolvido. É verdade. Missão cumprida, compadre. Olha, para mim, a vovó sonha em me ver casada com o Martin. Patrícia, não se case. Você ama, é o Armando. Você quer saber? Eu não sei, eu amo um pouco de cada um. Eu amo a doçura do Martin, sua compreensão, sua serenidade. E o Armando... Eu amo o charme que ele tem e a sua bravura. Ele é um homem simples da terra. Mas não suporto sua infidelidade, não me sinto segura ao seu lado. A Fedora sempre está no meio. No entanto, com o Martin, não sei, eu me sinto segura. Patrícia, não se engane. Você não ama o Martin. Eu acho que você gosta nele o que falta no Armando. Tá, mas seja como for, a vovó nunca vai aceitar o Armando. Isso é... impossível. Eu não posso continuar pensando nisso. A vovó também não aceita o Ricardo. E eu, que sou mais fraca que você, me atrevi a desafiá-la. Olha, quem você realmente ama? É que eu não posso enfrentar a vovó por causa do Armando, Virgínia. E eu tenho certeza que você não vai enfrentar também quando chegar o momento certo. Você não vai ter coragem de ser a mulher do Ricardo se ele não se separar da esposa dele. Mas esse aí é o cavalo do Armando? Sozinho? Armando! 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 Socorro! Alguém me ajude! Armando! Armando! Por favor, não pense que eu estou querendo estragar os seus planos. Hein? Mas se você decidir mesmo ficar com o Ricardo, vai ter que ficar na casa do Alejandro Gomes. Virgínia? Vovó, como vai? Muito bem, e você? Espero que tenha pensado no que eu falei. E que a sua visita seja para dizer que está disposta a voltar. Eu queria pedir, por favor, para me deixar pensar um pouco mais. E que, pelo menos, a senhora permita que eu venha falar com as minhas irmãs. Eu preciso sentir o apoio dessa casa. Bom, mas o apoio você não perdeu. Você foi embora porque quis. Mas tudo bem, Virgínia. Se for para seu bem, pode vir quando quiser. Mas pense muito bem na sua decisão. Obrigada, vovó. E agora eu tenho que ir. Vou até a cidade. Preciso fazer umas compras. Talvez eu volte amanhã. Está bem? Então esperamos por você amanhã. Então, Alejandro saiu. Por pouco tempo não se cruzam. Saiu faz um minuto. Que pena. Eu queria tanto falar com ele hoje. Mas também quero falar com você. Comigo? É, Teresa. A última vez que conversamos, você me deixou com uma dúvida na cabeça. É sobre o Johnny. Você insinuou que a morte dele não foi acidental. É isso, Fedora. É isso que eu acho. Eu vou te contar uma coisa. O Johnny tinha uma arma. Uma arma que era de alguém dessa casa e que pode comprometer seriamente essa pessoa. Todos souberam. E poucos dias depois, meu filho apareceu morto. Eu estava morrendo de vontade de te ver. Aliás, eu queria contar que eu fui bem cedo à cidade e eu consegui um dos últimos documentos que faltavam. Mas o que é isto? Abre e leia. Vai.
Martin, são suas certidões? O necessário para a gente casar. Martin, por favor. Ontem eu falei, não é? Que eu ia deixar tudo nas suas mãos. Eu repito que eu não quero te forçar nada. Mas eu acho que a gente não deve esperar. A última palavra vai ser sua quando decidir. Tá, tá. Talvez você tenha razão, talvez não devamos esperar. Bom, acho que não posso exigir que você continue esperando por uma resposta minha. Dona Patrícia! Dona Patrícia! O que foi, Domingos? Dona Patrícia, uma coisa horrível aconteceu, algo terrível! Fala! O Armando foi baleado! Mataram! Mataram o Armando! Mas e essa arma? Já apareceu? Não. Eu já procurei em todos os lugares, em cada canto. No quarto do meu filho, nos lugares mais absurdos, mas nada. Teresa, o Johnny era um rapaz muito inteligente. Com certeza ele escondeu no lugar menos provável. Talvez no mais fácil. Por acaso você procurou no quarto da Virgínia? Não. Não, eu não procurei lá. Então vamos. Vamos procurar agora mesmo? Não, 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 não. Agora não, Fedora. O Bruno está aqui. Ah, e esse é o homem que você teme. Então você acha que ele fez alguma coisa com o Johnny? Mais ou menos, mais ou menos. Teresa, e se eu te dissesse que talvez o Bruno não tenha nada a ver com a morte do seu filho? Como assim não tem nada a ver? Talvez. Eu sei de outra pessoa que pode ter feito isso. Alguém que também estava interessado em tirar o Johnny do caminho. Eu tenho uma prova disso e talvez... Deixa eu investigar. Deixa que eu cuido disso. O amor é meu, que mais que impossível é eterno. O amor é meu, é mais paraíso que inferno. E aquele vazio que nos condenará a Deus. Vou a llenar-lo. Obrigada. Nada. Que lindo dia, não acha? Sim, sim, perfeito. Mas o mais importante é que... estamos juntos, não é? Acho que é a primeira vez que nos sentimos tão livres. Sempre estivemos sob pressão, estão sempre nos observando, nos espiando. É, tem razão. Pela primeira vez, há muito tempo, eu me sinto livre. E o mais importante é que eu me sinto muito feliz. Sabe, amor, o melhor de tudo é que as coisas podem ser assim para sempre. Quando, Ricardo, quando? E se eu falasse que recuperei a esperança? Você não? Sim. Desde que me encontrei com você, sim. Eu já falei. Há muito tempo que eu não me sentia tão feliz. E talvez seja o nosso dia, amor. Pelo menos eu decidi que não vou esperar mais. Isso não pode esperar mais. Assim que eu chegar em casa, vou enfrentar o que tiver que enfrentar. Vou resolver com a Sônia o que precisar ser resolvido. Doutor, mas por que ele não acorda? Já passou muito tempo. Primeiro porque ele perdeu muito sangue. E também porque a pancada que levou na cabeça foi muito forte. E o ferimento da bala foi muito grave, doutor? Não, Patrícia, não foi nada sério. A bala atingiu o ombro de raspão. Então está tudo sob controle? Eu não acho que tenhamos complicações. Foi feita uma transfusão e eu não vejo nada de anormal. Só temos que esperar o resultado dos exames que fizemos na cabeça. Bom, tomara a Deus que não seja nada. Bom, eu volto já. Com licença. Vou com você, doutor. Não tenho mais nada para fazer aqui. Patrícia, vai ficar tudo bem. Obrigada, Álvaro. Armando? Armando, você está bem? Caramba! Sua visita é muito estranha. Mas por quê? Eu sempre visito as amizades que estimo. Além disso, apesar de tudo, você ainda é meu tio de consideração. O que eu tenho para dizer é uma coisa que vai te interessar. Com licença.
Muito bem. Pode começar, Fedora. O que você quer? Alejandro, olha, pelo que eu sei, você está interessado em possuir as terras da Generala. Pelo menos a parte que não conseguiu comprar. Depois de toda essa confusão, acabaram sendo minhas como herança do meu pai. É sim. Eu estou muito interessado nessas terras. O motivo da minha visita é para saber se quer comprá-las. Pode dizer seu preço que eu vendo. Assim você vai ser o único dono da Generala. Corazón apasionado que revive entre tus brazos. Armando, sou eu, a Patrícia. Ai, Patrícia. Patrícia. Isso, você tem que acordar. Armando. O que aconteceu? Graças a Deus você está bem. Você já acordou. O que aconteceu? Atiraram em você. Alguém tentou... Mas não se preocupe, não foi nada. O Dr. Arguello te examinou e não foi nada grave. Você é aqui comigo? Sim. Sim, eu soube o que tinha acontecido e vim correndo. E por que você quer vender sua parte da herança? É muito simples. Eu não tenho nenhum interesse pelas terras. Eu não pertenço ao campo e nada disso me atrai. Mas eu preciso de dinheiro. Dá pra entender? Bom, parte do dinheiro sim, eu entendo, mas... Você sabe qual vai ser a reação da Dona Úrsula quando ela souber que você vendeu toda a parte que resta da Generala? Alejandro, eu nunca tive nada a ver com a vovó nem com as minhas primas. Se eu fiquei um tempo lá, foi por circunstâncias da vida. Mas não me dou muito bem com elas. Somos muito diferentes. Além disso, elas me expulsaram de casa. É, tá, eu entendo. Quer vender essas terras para se vingar delas. Os exames que fizemos não mostraram nada preocupante. Você não corre perigo. Mas o ombro está doendo muito e a cabeça. Vai tomar um analgésico para aliviar essa dor. Patrícia, vem comigo, por favor. O senhor Martin Vegas espera lá fora. Então, finalmente, eu serei o único dono da Generala. Então, compadre, já deu seu sobrenome para Virgínia? Já, compadre. Está tudo resolvido. Agora me sinto mais confiante de que a minha filha vai ficar comigo. Meus parabéns. Ganhou outra batalha da Dona Úrsula. Parece que hoje é meu dia de sorte. Porque essa não foi a única batalha que eu ganhei. Agora não me diga. Não me diga que a velha bateu as botas e por isso você quer comemorar. Não vamos precisar que a velha morra. Por quê? A Fedora veio aqui hoje me oferecer a parte das terras que ela herdou da Generala. Eram as últimas terras da dona. Enfim, a Generala vai ser completamente minha. Dona Úrsula, os quartos já estão limpos, a cozinha, o jardim e o jantar para o jantar. Tá, mulher, obrigada. A verdade é que eu não consegui fazer quase nada. Tenho ficado no hospital para cuidar da Rebeca. Eu sei e entendo. Bom, como mãe, você tem que cuidar dela. E depois as coisas se resolvem. E a Ramona? Ela não ajuda? Olha, Dona Úrsula, eu não quero fazer fofoca porque eu odeio fofocas. Mas a senhora é a patroa e a dona dessa casa e tem que saber como acontecem e que acontecem coisas debaixo desse teto. Tá, fala logo, por favor, Joana. Tá bom, Dona Úrsula. O que acontece é que a Ramona passa mais tempo fora do que aqui dentro. Ela sai sem avisar e demora muito pra voltar. Essa mulher tá mais misteriosa do que nunca. Então eu vou despedi-la por não cumprir com as obrigações. Aliás, justamente agora eu vou ter que cortar o pessoal. Patroa Lourença, por favor, eu posso entrar?
Ai, mas por que entrou assim, Domingos? Desculpa, o que patroa, aconteceu? É que você não sabe o que aconteceu, Lourença. Não, o quê? O que aconteceu? É que... Bom, olha... Eu não sei como dizer. Na verdade, é que... Ai, tá. Fala logo. O seu filho Armando acaba de levar um tiro. Então a fazenda Generala vai ser totalmente sua? É isso aí, compadre. A Fedora precisa de dinheiro e eu vou comprá-las amanhã mesmo. Mas isso é muito bom. Tô vendo que hoje é seu dia, compadre. Por um lado, você vai comprar a fazenda da nossa pior inimiga. E por outro, eu mandei pro inferno o Armando Marcano. Ai, caramba. E já acharam o corpo? Quem sabe? Ainda não ouvi nenhum comentário, mas eu garanto que vão encontrar. Também mataram o Armando Marcano? Precisávamos de um dia como hoje. Ficar sozinhas, falar, nos sentir livres. Que bom. Que bom que se sente bem. Ficarmos juntos vai nos ajudar muito. Eu também acho. Sabe, muitas vezes eu fiquei indecisa. Pedi conselho sobre a atitude que eu deveria ter com você, dos passos que eu deveria dar. Mas agora eu me sinto muito mais segura de mim mesma. Eu fico muito feliz, querida. Bom, já está na hora de voltar, não? Não. Sabe, eu quero que você pense muito bem nas coisas e... Bom, eu vou tentar resolver a minha vida. E tenho certeza que desta vez tudo vai dar certo. Eu falei, Inácio Melendez, mas está na hora de pagar. Eu vou me formar com honras pela Universidade de Assassinos. Primeiro matei o Marcano. E agora é a vez de matar o imbecil do Inácio. Quer saber, Patrícia? Não, é melhor eu ir embora. Por quê? Fica mais um pouquinho. Não, Patrícia. Tenho coisas para fazer. Martin, por favor, espera. Você está bravo, não é? Eu não tenho estômago para isso, Patrícia. Escuta, vim aqui com a maior esperança, com as melhores intenções, mas você não se importa comigo. Assim que você soube que o Marcano estava no hospital, você correu até lá desesperada. A sua reação foi de uma mulher apaixonada. Você agiu como... se ele fosse seu namorado ou marido. Que revive entre tus brazos. Tá na hora de me pagar o serviço que eu fiz na ilha, seu Inácio. Não é justo. Eu preciso da grana. Quer que eu pague o servicinho da ilha? Que servicinho? A minha esposa e o amante saíram vivos de lá. Você não fez direito o seu trabalho. Se quer receber, você tem que acabar com a Imperatriz e com o infeliz do Diego. Traga a minha esposa sem vida e então eu te pago. Eu tenho culpa se eles escaparam, seu Inácio. A culpa é sua. Eu quero meu Inácio dinheiro. Inácio Melendez. O que houve? Achou que eu tinha esquecido de você? Nada disso. Eu nunca esqueço dos inimigos do meu compadre Alejandro. Não. Não, por favor, não me mate, Bruno. Olha, vamos chegar a um acordo. Eu posso te dar muito dinheiro, muito. Dinheiro? E de onde você vai tirar se você está arruinado? O que você está querendo é ganhar tempo. Mas para você, não, o tempo já acabou. Não. Lembra que faz tempo que atiraram em você? Fui eu quem atirou. Mas como naquela oportunidade eu falhei, agora eu não vou errar duas vezes. Não. Que bom que acertou, seu Bruno. Mas podia ter encomendado esse serviço pra mim. Pra que sujar suas mãos? Sabe que com o senhor e com o seu Alejandro eu sou muito leal. Muito leal, é claro que é.
Eu acabei de ouvir que você fez uns bicos pro Inácio Melendez pelas costas do meu compadre. Não, eu não. É, e você não passa de um canalha, Peruxo. E um canalha muito traidor. E como eu não gosto de traidores... Não. Tô livre não, de você. Não, não. É, você já era. Martim, é claro que eu tenho que ficar preocupada. O Marcano é o homem que tem nos apoiado. Sem ele, nossos inimigos teriam acabado com a gente. A gente já conversou sobre isso, Patrícia. E não sei por que continua mentindo. Pior ainda, mentindo pra si mesma. Não, eu não estou mentindo pra mim e não estou mentindo pra você, Martim. Tenha coragem pra assumir, tá? Analise seus sentimentos e não pense que você me usou. Você sabe muito bem que o Armando me disse que gostava de você. Acho que você corresponde, Patrícia. Você dá esperanças pra ele. Não, Martim, não. Eu não dou esperanças. Você acha que eu tô esperanças? Em dias normais não dá pra notar. Mas um susto como o de hoje, Patrícia, diz muito. Acontece que agora você se sente mal porque você tem uma bomba nas mãos. O que quer dizer, Martim? Olha, eu não tenho nada a ver com o Armando. Se ele gosta de mim, não é problema meu. Eu saí correndo sim, porque me preocupo. Ele é um empregado daqui da fazenda. Além disso, quem fez isso tem a ver com essa guerra do Alejandro Gomes. Tentaram matar o Marcano por nossa causa, não percebe? Quer mais provas do que isso? Foi isso que aconteceu, tentaram matar o Armando por nossa causa, e isso é tudo. Você sabe melhor que ninguém que não é tudo. Pensa bem e vai ver que quem tem razão sou eu. De qualquer forma, a minha posição vai ser a mesma. Eu ainda te amo. E você vai me dizer se a gente casa ou não. Eu vou ficar em casa esperando pela sua resposta final. Pra que a Fedora veio à fazenda, papai? A Teresa falou que ela esteve aqui. Ela veio vender sua parte da Generala. A Fedora vai vender a parte dela? Isso, é. Ela veio me fazer uma proposta porque precisa de dinheiro com urgência. Bom, amanhã eu vou preparar a papelada. Então, você vai ser uma pessoa feliz e milionária, porque você vai herdar tudo isso daqui. É, porque você é a única herdeira de tudo. Papai... Nada disso me interessa. Eu não quero essas terras. A Generala é da minha avó. Como a Fedora pôde fazer isso? Bom, mas a Generala era da Dona Úrsula. A Fedora não fez nada de errado. As terras pertencem legalmente a ela. E, bom, tá querendo vender. E se eu não comprar, o outro vai comprar. Agora, a Generala vai ser totalmente minha. E a qualquer momento, ou quando quiser, ou quando eu morrer, vão passar para suas mãos, minha filha. É isso, Virgínia. Não se preocupe, mãe. Não vê que não aconteceu nada. Mas podia ter acontecido, filho. Essa é a segunda vez que atirou em você. Escuta, Armando, e você não viu ninguém? Não ouviu nenhum barulho, nada? Não, Davi, não vi nada. Eu senti o tiro, caí do cavalo e acabei desmaiando quando bati com a cabeça. Quando acordei, eu estava aqui. Ai, meu Deus, eu tô muito nervosa. Na terceira vez eu não aguento, filho. Ai, mãe, vai. Tia, fica calma. O Dr. Arguello disse que não vê nenhum perigo e nem complicações. Eu já estou me sentindo bem melhor. O que me atrapalha é a dor. Mas com os remédios já está passando. Eu tenho certeza que amanhã ou depois eu vou voltar para casa. Olha, Armando, você tem que esperar a ferida sarar e o resto, bom, tenta esquecer. O resto eu vou resolver como for. O que quer dizer com o resto, meu filho? E então, como o Marcano está? Eu não consegui falar com o Dr. Arguello. Se acalma, vovó. Não foi nada grave. Foi uma ferida superficial, um arranhão, só isso. Mas ninguém sabe quem atirou nele? Não, ele não viu ninguém. Como se eu não soubesse quem foi que atirou nele. Alejandro Gomes. E de que adianta saber que foi o Alejandro Gomes? Se ninguém faz nada. O cara sai atirando por aí e nada acontece. Sim, Domingos. Mas um dia isso vai ter que mudar. Não, Patrícia. Só vai mudar quando Alejandro Gomes estiver morto. Porque tem tanta maldade nesse homem que talvez até depois de morto, o fantasma dele continue nos perseguindo. Ai, tomara que o Armandinho não morra nunca com aqueles olhos lindos. Porque eu sempre digo que os homens lindos deveriam viver eternamente. Mas o que é isso, Joana? Modere os seus comentários. Essa Joana, patroa...
Só fala besteira. Com licença. Boa tarde, padre. Boa tarde. Sônia. Como vai, padre? Estou muito bem. E você, como se sente? Bom, um pouco melhor fisicamente, mas... por dentro eu não estou nada bem, padre. Por isso eu quis ver o senhor. Ela ficou o dia inteiro pedindo, padre. Eu não sei se fiz mal em trazê-la nesse momento. Claro que não. Esta é a casa do senhor. Mas vamos sentar. Obrigada. Vamos lá, Sônia. Pode falar. Padre, eu quis ver o senhor porque... eu não sei, eu preciso de algo que me console a alma. Que... algo que me ajude a encontrar Deus. Para que eu possa pedir perdão. Mas há muito tempo eu me afastei dele. Mas ele nunca se esquece de nós. Ai, que ironia, padre. Eu acho que Deus se esqueceu de mim há muito, muito tempo. Finalmente a mamãe foi tomar café. Agora podemos conversar com calma. Olha, eu tenho certeza que quem fez isso foi o Alejandro Gomes e o seu pai, Davi. Não sabe como dói saber que tem um pai que é um assassino. Primo, eu já fiquei sabendo da briga que você teve com o Bruno no bar. É. A vingança dele foi tentar te matar hoje. Não se preocupe. Se ele errou a pontaria, foi para que eu acabasse com ele. Porque agora sim ele vai se ver comigo. Corazón apasionado que revive entre tus brazos. Sônia, foi sua falta de fé que desviou você do caminho. Quando estava desesperada, devia ter rezado. Mas você não fez. Eu sei, padre, eu entendo. É por isso que eu preciso da sua ajuda. Eu preciso de algo que alivie a minha alma. É por isso que eu disse que eu preciso me confessar. Eu preciso pedir perdão a Deus. Como quiser. Como quiser, filha. Confesse, então. Padre, eu... Sônia? Você aqui? Ricardo. Quase mataram você, Armando. Quem quer te eliminar? Você suspeita de alguém, meu amor? Não, Fedora. Eu não sei. Você deve ter um inimigo e ainda não sabe. Nesse lugar, todo mundo vive brigando. Mas alguém tem que responder por isso. Não se preocupe, Fedora. Eu vou saber. Bom, e como é que você soube? Ah, é que eu vim visitar a Rebequinha. Trazer um presente pra Bebê. E ainda bem que eu resolvi passar por aqui, porque senão eu fico sem saber. Na casa do Alejandro Gomes, ninguém sabe de nada. Na casa do Alejandro Gomes, ninguém sabe de nada? E como é que você sabe disso? Porque eu estava lá. E o que fazia na casa do Alejandro Gomes? Eu acho melhor deixá-los a sós. Certamente eles têm muito o que conversar. Tudo bem, padre. Eu espero você na igreja, Sônia. Sônia, por que saiu de casa? Ainda não é seguro sair por aí. Porque eu queria rezar. E como você não chegava, eu liguei para o seu celular para avisar, mas você não atendia. Eu me sinto muito desolada e vim pedir a Deus uma ajuda, mas eu acho que nem sequer Deus pode me ajudar. Sônia. Olha, nós precisamos conversar. Para quê? Tudo já foi dito. O que é que você quer dizer com isso? A verdade. Tudo já foi dito. E tudo o que eu suspeitava, e tudo o que pude comprovar, eu já sei. Mas o que você comprovou? O que... Não, espera. As coisas não são como está dizendo. Não são assim. Ah, não? Ricardo, olha nos meus olhos e fala se sente alguma coisa por mim. Fala se quer continuar ao meu lado, se existe a mais remota possibilidade de você e eu voltarmos a ser como antes. Não.
Sônia nunca, nunca mais vai ser como antes. Nunca mais. Porque nossos filhos já se foram. Nossos filhos estão mortos. Felizmente, não devemos nada para ninguém. Mas a nossa conta bancária está zerada. Não se desespere, vovó. Faz tempo que estou desesperada, filha. Entre. Com licença. O Domingos me avisou que quer falar comigo. Isso mesmo, Ramona. Tenho recebido muitas queixas do pessoal da cozinha sobre você. Sobre suas saídas fora de hora. Sobre o pouco trabalho que faz aqui. E que não ajuda ninguém. Portanto, o seu comportamento não tem sido bom. Vai me demitir? Exatamente. Vamos acertar suas contas. Não, dona Úrsula, não quero sua esmola. Não me interessa. Aliás, saio com prazer dessa casa, porque a cada dia ela desmorona mais. Não sabe o prazer que sinto em ver a senhora afundar junto com a sua família e cada vez mais. Já chega! Como se atreve a falar assim com a minha avó? A senhora está pagando com a sua ruína e perdendo a fazenda. Agora vai pagar, Patrícia. Mas o que essa doida está dizendo? Logo vai saber, patroa. Logo. As duas vão entender o significado das minhas palavras. O fim está muito próximo. Mas o que foi que disse essa mulher? O que você foi fazer na fazenda é recuerdo. Olha, meu amor, assim que você sair dessa cama, vamos resolver nossa situação e vamos realizar nossos planos. Que planos? É, meu amor, os nossos planos. E eu tenho uma novidade. Eu consegui dinheiro, muito mais do que eu esperava. Dinheiro? Eu vendi as minhas terras da Generala. Por isso eu fui até a fazenda Recuerdo. Eu vendi minhas terras para o Alejandro Gomes. Mas por que você fez isso, Fedora? Responda, por que fez isso? Por ódio e por vingança. Que? Porque eu sei que vendendo minha parte das terras da Generala para o Alejandro Gomes, a minha avó pode morrer de um infarto. E porque eu quero ver a Patrícia destruída, acabada. A Patrícia vai ser tão pobre como os ratos. Sônia, eu não quero te magoar, não. Você disse exatamente o que tinha a dizer. Mas por que não me olha? Tenha coragem de olhar para mim e falar que nem eu, nem você vamos voltar a ser marido e mulher. Viu que não pode responder para mim? E é melhor assim. Porque não vai precisar mentir para mim. Nem pensar que está me fazendo sofrer, tentando falar uma coisa que acabaria com a minha alma. Sônia, eu queria que... Querido, olha, não. Não fale. Não diga nada. O que vai dizer? Que não sente nada por mim. Que já não quer continuar comigo. Que está em casa apenas esperando eu me recuperar para... para depois falar. Viu? Eu já falei tudo o que você ia falar para mim. Ai. Mas tudo bem. Como tudo já foi dito. Ai. Eu já sei o que eu tenho que fazer.
Eu já tomei uma decisão. Você sabe que o Alejandro Gomes é o pior inimigo da sua avó. Como pôde fazer negócio com esse criminoso? Mas, Armando, por que me trata assim? Essas terras são minhas e eu tenho o direito de vender para quem eu quiser. Eu não tenho nada a ver com essa guerra entre eles. Mas ela é sua avó. Ela é sua família, seu sangue. Isso não me importa, Armando. Eu busco o meu bem-estar. Eu tenho que resolver minha situação. Você sabe muito bem que eu estava esperando o dinheiro que minha avó me devia para ir embora com você daqui, para montar nosso negócio. Meu amor, com isso podemos sair desse lugar chato e mudar nossas vidas. Sem se importar quem você vai derrubar, é? Mesmo que seja sua avó? Sim, é isso mesmo. Aliás, isso não prejudica em nada a minha avó. E daí que essas terras sejam minhas, do Alejandro Gomes ou seja lá de quem for? A questão é que elas não são da minha avó. Eu tenho minha consciência muito tranquila, Armando. Eu ofereci as terras para minha avó primeiro e ela não quis comprar. Ah, então ela não quis comprar, né? Sônia, me diga. O que você decidiu fazer? Eu te peço, eu te imploro que, por favor, não cometa nenhuma loucura. Você sabe que isso sempre acaba mal. Não. Não vai ser nenhuma loucura. Não. Eu já tomei a minha decisão, meu amor. Agora eu tenho que ir. Por favor, fale com o padre José. Que eu não preciso dele. Eu já sei o que eu tenho que fazer. A Sônia melhorou tanto que já percebeu tudo. Até a minha falta de amor. O que ela vai fazer? Ah, meu Deus, até quando a Sônia vai atrapalhar a minha vida? Há anos tenho medo do que ela pode fazer. Até quando, senhora? Até quando? É, meu amor. Eu ofereci as terras para minha avó primeiro e ela não quis comprar. Então você não tem nada que jogar isso na minha cara. Eu fiz tudo isso por nós dois. Porque eu te amo. De qualquer forma, não devia ter vendido essas terras ao Alejandro Gomes. Mas por que não, Armando? Porque tudo isso foi obra dele. Eu tenho certeza, Fedora, que foram eles que tentaram me matar. Agora você me entende? Meu amor, eu não sabia disso. Se você tivesse me contado isso antes... Você também não me perguntou se era certo vender essas terras ao Alejandro Gomes. Ai, agora me deixa em paz. Eu não quero discutir mais, tá? A ferida começou a doer. Me deixa sozinho. Amanhã a gente continua essa conversa. Me perdoa, meu amor. Eu... Você sabe que eu te amo. Apasionado que revive entre tus brazos con tus besos, tus caricias, tu amor y tu amor.